Toda a lista de materiais está na descrição do vídeo. Hoje a gente vai fazer um diorama aí bem legal. Você pega aí um pedaço de cano que dá para comprar em loja de construção e mede aí se o carrinho cabe, beleza? Nesse caso a gente vai colocar dois carrinhos. E aí a gente vai fechar aqui o fundo com fita adesiva mesmo, é só passar em toda a volta tranquilamente, cola, faz com que não fique nenhum buraquinho, coloque várias camadas, vá fechando tudo em volta, tá? E aí você vai só colando tranquilamente até ficar assim desse jeito, parece um tamborizinho. Pega a massa de biscuit e aí você amacia ela bastante e coloca lá no fundo para fazer o fundo do rio onde você vai colocar o carrinho depois, tá? Então dá aquela amassada, pressiona bem para não ficar nenhuma frechinha nem nada. Amassa bem certinho e deixa o fundo bem irregular. Pode ir amassando com o dedo mesmo para fazer um fundo irregular e ficar bem assim natural a coisa. E aí você vai pegar uma outra trouxinha de biscuit e vai colocar ali para fazer a lateral do rio, tá? Ou do lago, qualquer coisa do tipo. Você faz um desenho legal e coloca ali, ó, dois andares. Um vai ser o fundo e o outro vai ser a parte superior. Depois a gente pode pegar areia de aquário mesmo, areia de rio ou até de praia. E aí você vai pressionando contra o biscuit, pode usar aí água com cola e vai pressionando até a areia ficar toda ali conectada e depois você espera secar, vai ficar um resultado mais ou menos assim. E então assim, com a tinta diluída em água, aqui eu estou usando preto, cerâmica e cimento para poder fazer essas cores e também um marrom. Então é só ir misturando um pouco de cada, bem diluído e vai espalhando ali pela areia. Que você vai conseguir um efeito legal. Às vezes você pode colocar um pouco mais forte, um pouco mais fraco. É só ir ali apalpando, não é para esfregar, tá? Você vai só dando batidinhas com o pincel ali, deixando a tinta se espalhar. E aí você começa a fazer um trabalho legal até ficar assim com um efeito legal, assim bem irregular, né? As cores, vamos dizer assim, que é como fica na natureza, né? A terra fica bem irregular, fica com uma cor legal assim. E aí você pega o carrinho da sua escolha. Eu estou pegando um carrinho bem colorido aqui para poder utilizar ele certinho no fundo. Assim, então, assim, se eu quero uma cor mais colorida, e aí até por causa da água, assim, para ele poder aparecer melhor. E aí a gente pega uma lixa grossa, uma lixa 100, e aí você vai lixando e desgastando toda a pintura até ficar um efeito assim. Depende quanto tempo você quer que ele fique debaixo da água, então você pode desgastar mais ou menos. E aqui eu estou sujando com a mesma tinta que eu já usei antes, para dar um desgaste assim bem grande, tá? E aí ficar com um efeito bem legal, como se estivesse no fundo da terra. Coloquei um pouco mais a cor cerâmica para parecer bem enferrujado. E aí ele fica com um efeito legal de fundo de rio assim. E aí, como a massa de biscuit ainda está macia, você pode chegar ali e simplesmente amassar no fundo, que as rodinhas já vão afundar e aí ele já vai ficar fixo ali. Bem bonitinho ali no fundo do rio. E aí aqui eu peguei um outro carrinho, nesse caso ele era cinza, todo cheio de desenhinhos, mas acabei sujando bastante, envelhecendo, como se estivesse ali abandonado, e coloquei ele na beira do rio, pressionando também para ficar ali coladinho. E é legal você pressionar para ele ficar em alturas diferentes, tá? Uma roda mais afundada que a outra, isso vai dar um efeito mais natural, mais bonito. Vai ficar mais ou menos assim. E agora com um mato velho, mato seco, eu já tinha uma plantinha seca aqui em casa, que eu guardo, e aí você vai enfiar no biscuit para fazer um fundo do rio com planta e tudo. Então é só colocar ali, enfiar também aqui na parte superior, vai dar um efeito legal. Parece uma paisagem assim de outono, de pântano, fica um efeito bem bonito. E para água a gente vai utilizar a resina epóxi com o endurecedor que vem junto, tá? Você consegue ver o link aí na descrição para comprar aí, que você encontra aí facilmente na internet. E aqui eu pesei 100 gramas de resina e coloquei a metade de endurecedor, tá? Então foram 100 gramas de resina e 50 gramas de endurecedor, o que vai dar no total 150 gramas. Só pesar bonitinho, não tem muita importância se falhar um pouquinho, uma grama ou outra, não tem problema. E aqui com o corante azul eu só molhei um palito de picolé, já que o fundo já é bem escuro, eu quero só um tom azulado, eu não quero muito escuro para não ficar o carro acabar sumindo lá de baixo.
e misture muito bem, tá? Raspando fundo as laterais do copo. E depois você vai derramar com muita calma ali na bordinha, não em cima do carro. Coloca numa bordinha assim no fundo que você encontrar e vai derramar no fiozinho fino. Não tem problema, como você pode ver, tá cheio de bolha a resina. Isso não tem problema nenhum, que no processo a resina vai esquentar e vai acabar essas bolhas subindo e estourando. E também tem um processo aí que vai ajudar aí para estourar essas bolhas. Então vai colocando com calma, ó, fiozinho fino, a resina está começando a entrar no carro, a janela do carro desse carro era aberta, e ele vai começar a surgir umas bolhas bem grandes, que é a resina que está empurrando o ar que estava dentro do carro, tá, começa a jogar para fora ali, e a gente vai vendo esse processo aí com umas bolhas bem grandes e várias bolinhas pequenininhas. Não tem problema nenhum, pode ficar tranquilo que essas bolhas vão sair. E aí você dá umas batidinhas e tudo, que também já ajuda a bolha a subir. A resina demora um pouquinho para processar, para curar, então é tranquilo de mexer. E aqui eu coloquei um pouquinho de resina na caçamba, como se fosse uma água que acumulou. E as batidinhas ajudam ali as bolhas a saírem. As bolhas que não saírem, é só usar um maçarico pequenininho, um soprador térmico, e você consegue estourar essas bolhas que ficam na superfície. E aí, ó, acabamento lisinho, bonitinho, sem bolhas, sem problema nenhum. E agora você espera secar e depois de curar tudo certinho, você tira as fitas, tira o cano e aí você vai ter esse resultado aí fantástico aí. Tá bem transparente, a intenção era ficar transparente para poder ver o carro ali no fundo. E você tem um diorama aí bem bonito para você decorar aí na sua casa aí com um efeito mais de pântano, beleza? Falou!